Raimunda. Ela é tia sua? Não, todo mundo fala que ela é catequista. Ah. Ela foi catequista nossa. Aí nós reza junto, vai nos terços junto. Raimunda, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Deu tempo de chegar? Eu tô esperando, já tá aquecida. Já? Bom dia, dona Raimunda. Muito dia. Prazer. Vai, então. Esse é o Chico. Tudo meu. Posso entrar? Pode entrar. Vontade. Pode entrar aqui, né? Opa, bom dia. Bom dia. Com licença. Olá. Vamos pra cozinha? Vamos pra cozinha. Vamos começar o trabalho. Oi. Bom? Não. O senhor tá bom? Bom, meu Deus. Ô, dona Raimunda, a senhora quer mostrar como que a senhora faz o pão, é isso? Aham, uhum, é. Mas antes eu quero saber quem que a senhora é, onde que a senhora nasceu. Aí, rapidinho. Eu sou a Maria Raimunda, mas nasci aqui em Bom Sucesso mesmo. Aham. Uhum. Morava bem lá em cima, no Bom Sucesso do Meio. Aí, uns anos, faz 22 anos que eu vim pra baixo. Vim pra baixo, né? Comprei aqui, construí. Agora tá meio cidade aqui já, né? Ah, já tá virando cidade. É. Quando eu vim aqui era mato, quando eu trabalhava pra cá. Aí comprei um lote, um matão. Era matão em volta. É, um gordureiro tá dessa altura. E aí vocês fizeram a casa? Aí, não, ainda era sozinha, solteira. Solteira, aham. Aí eu peguei e comprei o lote, pus um rapaz pra limpar pra mim. Aí depois conheci o Nil. Aham. Já tava com a casa já feita a base, quando eu conheci ele. E hoje a senhora vive de pão ou não? Não, eu tenho salário de aposentadoria, mas como ele é tão pequenininho... Aí o pão complementa a renda? É pão, é costura, vivo na reciclagem. Mas eu não sabia que a senhora vendia pão, senão eu já tinha vindo comprar antes aqui. Então... Diz que é fermentação natural, né? É natural, sem ter nada de fermento. Que legal. É só tudo natural. Vamos explicar então? A senhora vai fazer um para nós ver primeiro? É, esse um já tá só para amassar. Tá. Já tá... Quase todos os processos. Posso ficar aqui e atrapalha a senhora? Desse não. Lado? Depende. É pra poder filmar direitinho, né? Com o que que a senhora aprendeu a fazer isso, dona Raimunda? Eu aprendi há muitos anos, eu era mocinha ainda. Mas isso. Esse é o pão de Cristo? Esse é o pão de fala? Cristo. Ah, é o pão de Cristo. Esse é o pão de Cristo. Só que agora, ultimamente, eu tô vendendo mais pão de sal. Uhum. Mas o pão de Cristo não é salgado? É salgado, mas só que eu faço de doce também. Uhum. Esse aí já ficou quanto tempo aí? Esse ficou 24 horas já. 24 horas. É que eu fui ontem, era 8h30. E o tempo dele é 24 horas mesmo? É, cada processo é 12 horas. 12. O primeiro processo 12 horas, o segundo 12, o terceiro 12, aí esse um agora já não aguenta 12 horas. Tem que ser antes, né? É passar já esse aí? Esse agora eu preparo agora, pelas 2 horas. Já vai assar? Uma hora, já tá bom passar. Vai pro forno, né? Então, o primeiro processo, a primeira etapa, a senhora não vai fazer para mostrar para nós? A primeira etapa dá para mostrar, não dá para mostrar a segunda. A segunda, né? Porque tem que esperar 12 horas, né? 12 horas. A primeira eu mostro depois. Essa aí já é a terceira, então? Essa já. Essa já está chegando na parte final, né? A senhora já tentou fazer com farinha integral, não? Ainda não fiz, não. Não? Não pode amassar muito, eu tô vendo, né? É só misturar a farinha, né, que você tá fazendo. Só não sova, né? Não, é só depois da massa mais fina. Só no, na última vez sova? É. Agora tem que ser tudo assim de leve. Olha, o pão já, natural, o pão já é com carinho mesmo, né? É, mas tem uns que a gente precisa apertar, é, força. Mas, ele fica assim. Diferente, né, quando é sovado, né? Fica. A massa fica fina. Isso, é. Isso não. Ele... Quando ele cresce bastante mesmo, nossa. A hora que põe na forma, ele não conforma que vai dar um pão bom. E essa horta, quem que cuida aí atrás? Eu mesma. A senhora mesma? Ah. Tem remédio e tem... É remédio, flor, é uma misturada. Tudo misturado, é, mas assim que é bom. Ah, pouca terra, né? Tem que plantar tudo? Plantar de tudo num espaço pequeno, né? Tudo. A senhora já percebeu a diferença conforme a marca da farinha fica diferente? Ah, não. Tem uma farinha que não dá desse pão. Pois é. Eu já lá vi isso. Lá no meu irmão, eu levei pão daqui pra eles. Uhum. Cheguei lá e falei, ah, agora já acabou, já se faz pra nós. Comprou, foi no mercado e comprou farinha. Ah, de outra marca não prestou? Não deu nem o fermento. Se... Ah, nem o fermento não deu? Não. Se não der fermento, não dá pão. Claro. Não é que vai ser o fermento, hein? Então, mas esse pão de Cristo não coloca fermento, ele faz sozinho, não, né? Não, o fermento já é só a farinha mesmo. É. Depois a senhora vai falar as quantidades, né? Vou. Mas a senhora tá misturando... Ah, a senhora tá sovando agora, então. Não, agora já. Eu pensei que não sovava, não. Sova sim, tá misturando devagar com carinho e depois já sova.
Aí a senhora coloca de novo naquela tigela ou não? Não, agora já vai pra forma. Ah, já vai pra forma? Agora já é o penúltimo processo, já vai pra sei, forma. Sei, sei, já a forma que ele vai assar depois, né? Uhum. Mas a senhora faz pãozinho? Não, faz pão grande. A senhora faz grande, né? E quanto que a senhora vende cada pão? Eu tô vendendo R$5. Esse aqui vai dar três. Vai dar três, né? Vai dar três. Isso aí, é. Já vai dar pra enrolar aí. É isso aí, né? E a forma, a senhora unta ela com um pouquinho de óleo? É, com um pouquinho de óleo. Só óleo? É. Dá três aí? Dá três. Vou pegar a balança. Opa. Ah, a balança, pode estar certinha. Ah, não tem que ser. É que vai vender, né? Dona Raimunda, a senhora pode... Agora eu vou pegar. Pra fazer o primeiro, né? O inicial. Essa mesma bacia que é do seu fermento. Uhum. E não dá pra usar a farinha assim, sem lavar? Não. Não? Não. Já dá errado. Dá errado? A senhora já tentou? Não, não tentei não. Mas não fica essa farinha ressecada no meio. Ah, porque eu pensei assim, já podia aproveitar que aí já tem fermento, né? Não, esse não serve mais. Eu vou fazer uma pergunta para a senhora, eu acho que eu já sei a resposta. Uhum. Por que a senhora deixa o alho de molho aí? Para não passar cheiro na mão. Ah, é? Não passa muito cheiro na mão. Eu pensei que era porque ele descasca mais fácil. Não, descasca é mais fácil também, mas não... Aí não dá cheiro na mão? Não, aí não cala na mão. Não fica ardendo na unha da gente, não. Quanto tempo que a senhora deixa de molho aí? Tá, deixando umas três, só tá bom. Mas... Só que eu pui ontem à noite, eu não tava com coragem de mexer. Aí ficou pra hoje, hein? Ficou pra hoje. Mas sempre eu deixo umas três horas já. Já tá suficiente. É. Tá muito ressecado também o alho agora, né? É por causa do tempo, né? É. E depois descasco ele e foi no pilão grande. Uhum. Aí esse aqui que dá essa quantia. Peraí, o que que é isso aí? Isso aqui é um líquido do mesmo fermento. Ah, mas então, a senhora já tem que colocar um... Não, eu coloco, só que esse eu não tô começando do zero, não, por causa que eu já tenho. Mas ah, mas e começar. Como é, então, mas por exemplo, uma pessoa que não tem esse, como é que ela faz? Esse, eu vou, depois, põe a mesma quantia que foi aqui, pra começar. Tá? Então esse aí já é um líquido? Esse já é o fermento que já começou. Uhum. É o mesmo processo pra começar, só que aí demora mais um pouquinho, que aí tem uma vez a mais, né, uma 12 horas principal. Ah, aqui é a primeira. Começar, a primeira. Esse aqui já é, como já tem esse líquido. Então a senhora, depois das primeiras 12 horas, a senhora separa uma parte desse aí, é isso? Depois das 24 horas. Depois das 24 horas, a senhora guarda um tanto desse aí? Eu tiro um potinho desse. Um potinho desse. Dá essa quantia de pão. Esse fica 12 horas, depois de 12 a senhora mexe de novo. Agora tá sendo 8h30. Uhum. 8h30 da noite, mexe com colher, sempre com colher de pau. Sempre colher de pau. É. Aí às 8h30 da noite, mexe com colher de pau, tampa de novo. Então é esse o processo. Às vezes dá errado, porque a pessoa não entende também. Deixa não, passar é, da hora. É muito tempo, é muita etapa mesmo. Muita etapa. É. Só que ele é muito fácil de fazer, por causa que a gente não precisa ficar lidando, trabalhando. É. Trabalho, mexeu, mas tem, o problema dele é que tem que fazer nas horas certas. Nas né? horas certas. É. Se eu comecei 8 da noite, é sempre 8h30, mesmo uhum. jeito. Aqui assim, eu comecei, que tá pronto, eu comecei 8h30 da noite, quarta-feira. Então tá, vamos supor, a pessoa não tem aquele não que tem a senhora nada. Tirou da geladeira, né? Não tem aquele que eu peguei de geladeira. É. Até poderia ter feito aquele de direto, mas pra ver que pode guardar depois também. Sim. Porque eu e pra guardar esse, que a senhora é na segunda vez, né?
Na terceira vez. Na terceira? É porque essa é a primeira, depois mexe, depois vai amassar, aí sim. Agora que eu vou iniciar na terceira. É, na terceira. Então, o que você vai iniciar, vai fazer o seguinte. Coloca as 4 colheres de açúcar, do mesmo jeito. Mas peraí, o açúcar é a primeira coisa. Primeira coisa. Bota açúcar numa tigela. 4 colheres de açúcar numa tigela, uma de sal e 4 de farinha. 4 de farinha. Aí depois coloca a água. Quantos? Os 3 copos. 3 copos de água. Pronto. Tampou. Quando deu 12 horas, mexe. Quando deu mais 12, já, se tiver bom ao ponto, já pode até amassar. Mas se não viu, percebeu que não está muito crescido, não está muito líquido, aquela massa bonita, aí deixa mais um pouco. Mais um pouco, mais umas 6 horas, para depois fazer esse que eu fiz ontem à noite. Tá. Mas dividido. E que hora que coloca o óleo? O óleo na hora de amassar. É só na hora de amassar? Só. Você percebeu que eu não pus nada de óleo agora. É. Agora não pus nada de óleo. O óleo só na hora que vai amassar. Tem o... Esse processo, o último processo na hora de amassar, é o... A gente costumava falar, os antigos falavam que era simpatia. Divide em 3. Só que eu não estou acostumada a dividir em 3, não. Eu tiro uma parte e já ficou mais 2, né? Divide em 3, você usa 2. E dá uma para alguém que gosta. E tem que dar, né? Não, quando agora não tem mais para quem dá, porque quase todo mundo já tem, né? Mas sempre as pessoas estão pedindo. Eu já mandei para Brasópolis, eu mandei para lá para Varginha, eu mandei para vários lugares já. A pessoa pede, sempre eu tenho. Aí a senhora manda a massa amassada? Não, manda o líquido. O líquido, aquele que a senhora tirou da geladeira? Isso, aquele quando divide. Se você está começando, igual eu estou passando, que fez desse mesmo processo, mas sem ter esse líquido, aí depois você vai dividir, se não vai doar para ninguém, não vai usar tudo? Pode jogar fora. Despeja na pia. Despeja o líquido na pia? Despeja uma parte na pia, porque não vai usar, não vai ficar guardando tanto tempo, porque guardou uma já é o suficiente, porque cada vez vai dar essa quantia, 3. O segredo é multiplicar e dividir. Outro dia, a menina foi fazer o pão, ela ia para Aparecida, ela falou que ia fazer um pão. Falei, que pão você vai fazer de noite, para viajar cedo, sair madrugada? Ela falou, pão de Cristo. Falei, mas já tá crescido, prontinho passar. Falou, não, eu vou amassar, eu peguei na geladeira. Falei, vai dar errado. Ela não dá. Falei, dá, porque você não multiplicou. Não dividiu, o pão de Cristo é multiplicar e dividir. Você tem que multiplicar o pão e dividir com mais gente. Não é assim que é o segredo? É. Ela, não, mas não tem nada a ver. Ah, tudo bem. Se quiser, nem em casa buscar, nem em casa eu tenho. Pode chegar e já amassar, vai dar certo. Ah, não, eu vou fazer do meu mesmo. Resultado. Ficou a massa do meu tamanho. Não cresceu. Por quê? Você tem que acrescentar ela, né? No caso, multiplicar, porque põe uma medida daquela e mais 3 copos. Então, multiplicou bastante, né? Aí chega na hora de amassar o pão, aí vai dividir. E não vai também fazer tudo de uma vez, claro. Se for fazer pouquinho pão, vai ter que dividir em 3 e fazer só uma parte. Aqui eu fiz 2 partes, porque eu tenho encomenda de 2 pão, senão eu fiz só uma parte, só para nós. Ah, tá. Então, cada vez faz só uma. Porque só para o consumo não dá para fazer mais de um, porque não come tudo. Tá. Então é o que aconteceu. Aí ela pegou e pôs fermento, virou bolo, não ficou pão. Ah, ela pôs fermento. Aí ela põe outro tipo de fermento e ficou bolo. Aquele fermento químico, né? É isso. Legal. Então não tem jeito. Eu falo para ele, esse pão é devagar mesmo. E para não usar nada de fermento, tem que ser assim mesmo. Fazer, multiplicar, dividir e depois amassar ele. Legal. Aí que ele vai crescer, fica... O Dona Raimundo, a senhora tem o pão pronto para a gente ver? Tem o pão pronto. Vê a carinha dele? A senhora já deixa dentro do saco? Eu deixo no, até 3 dias. É, para não, senão ele resseca, né? Ele, agora não tá bom, já faz bastante dia. Uhum. Mas é essa carinha que ele fica? Não. Ah, ele fica assim. Fica. Mas ele ainda tá assim, não tá tão seco, não. Já ficou aqui, já não, né? É, se ficasse fora do saco, ele já tava meio duro, né? Ah, ele tinha endurecido. Deu pra essa faca, né? Ele já tá enxutinho, porque... Mas quando ele sai, ele é mais macio, né? Ah, é molinho, macio, molinho mesmo. Uhum. Aí a gente fatia assim, passa uma margarina, põe no forninho dentro. E come. Melhor que... Ô, Dona Raimundo, eu não sei como que, como que tá o tempo da senhora, mas eu queria conversar um pouquinho da sua vida, né? Ele também quer conversar. Ele também quer falar? É. Ah, então tá bom.
A senhora está ocupada agora ou não? Não, agora já. Só a hora da café buscando, mas dorme de tarde, viu? Você quer experimentar o pão ou penha? Ah, eu quero. Porque eu... Imagina, eu não... já experimentei já o pão dela. Que ficou na sacola. Não, mas pra penha, porque eu não vou conseguir comer. Porque eu comi tanto na cadona lasinha, comi biscoito de polvilho. Até pequenininho, porque eu tô de dieta. Deixa eu ver. A penha tá agora. Quer passar margarina? Não, a penha agora não posso pegar. Isso, posso. Pega. Ah, isso aí não presta, não. Não, não presta. É que isso aqui tá... Não, isso aqui é o mais gostoso. Ah. Aí, penha, fala aí o gosto que tem. Gosto de pão de Cristo. Ela falou que não é azedinho, né? Não. E não é não, mesmo. O meu não fica. E não tem gosto de sal, não tem gosto de açúcar. Ele não tem gosto de, não tem sabor, assim. É, dá um pedacinho pra mim, vai. Não, parte um pedacinho isso. Bem pequenininho. Minha vontade de amoras. Amora. Pode roubar a amora, que ele não disfarça. É um sabor diferente. Ele é diferente. Ele não tem sal nem açúcar, você viu? É um sabor bem diferente. Ele é bem saboroso. Não tem nada a ver com aquele pãozinho francês, não, né? Não, que é salgado, né? Não. Ele tem gosto. Uhum. Ele não é assim, você não sente o gosto de sal nem de açúcar. É um gosto diferente. Uhum. Mas você viu bem que tamanho que tem? Acredito que vai encher a forma? Acredito. Parece que ele tem queijo um pouquinho. Esse não tem. Não parece que tem um saborzinho meio de queijo, é? Mas não tem, não tem. Ô, dona Raimundo, onde que nós vamos conversar pra senhora sentar? Viu? Ela não falou pra você que esse aqui é o pão que ela fazia pra doar pras pessoas no dia de Santo Antônio? Ah, não falei. Ah, não, não falou. Depois você vai falar depois, então. Não, pode falar agora, então. Não, dia de Santo Antônio eu faço, este ano, eu fiz, acho que uns 50 pão. Desse tamanho? Desse tamanho. Porque eu dou sempre pra família grande, né? Tem que ser criança. Eu desse também, acho que eu fiz uns 50. E aí, a senhora doa para as pessoas ou o padre abençoa primeiro? Não, eu ponho abençoar, porque o padre não vem aqui, eu ponho na televisão para abençoar a missa. Não, mas isso por causa da quarentena, né? Ou antes? Não, mas antes ele não vai chamar o padre para vir mesmo, né? Que longe não vem mesmo. Não, mas não tem na missa lá, não tem uma tem missa? Tem a missa que tem a benção. Aí a senhora não leva o pão lá? Não. Eu ponho na mesa. Põe na televisão mesmo. É, abenço, eu acredito que vale a mesma coisa. Vale a mesma coisa, é. Se a gente acredita que... Eu acredito que vale a mesma coisa. Legal. Então, antes teve um padre que falou que não valia. Aí eu fiquei, mas não vale pra ele, mas pra mim vai continuar valendo. Porque eu sempre tive essa fé. Aí agora entrou essa quarentena. O que que acontece? Ele celebra pelo esse mesmo que falou que não valia? E tá valendo. Aí ele falou, tem YouTube, tem... Você lembra que ele falou? Você não tava? Ele falou, os bobinhos, fica lá de comunhão espiritual. Comunhão é sacramental, falando desse jeito. Que legal. E agora, não, agora teve que valer, né? Seis nem valendo. Teve que valer, né? Ele teve que engolir as palavras dele. Agora eu quero ver, na próxima reunião, se ele vai falar que não vale, eu vou perguntar onde está a fé do senhor. Não existe fé. Muito bem, dona Raimundo, é isso aí. Onde que nós vamos sentar, dona Raimundo? Vamos lá na sala. Depois a gente vai entrevistar seu marido também. Um de cada vez. Um de cada vez? É. Quer ver escurinho? Não, mas não tem problema. A luz não tem problema. Pode ser aqui mesmo, né? Veja onde que a senhora fica bem confortável aí. Ai, eu fico mais confortável. Essa é uma cadeira dura. Ah, ficou bem bonito aí. Ô, dona Raimundo, então a senhora já falou seu nome, né? Falou que nasceu aqui. Qual que é a data que a senhora nasceu? 31 de março de 53. 53. É, dona Raimunda, era mais pra cima que a senhora morava, né? Nem sim, no Bom Sucesso do Meio. E é mais pra perto daquelas pedronas ali, é, não? Mas vai do lado da Pedra Bicuda. Era a escolinha. E o que tinha lá de plantação, assim, o que o pai e a mãe mexia? Era café. Era mais café? Café. Ou era milho. Só café? Era só café e no meio do café meu pai costumava plantar milho e feijão. A lá terra... no meio da rua. Aham. Uhum. A terra era de vocês, não? A terra era do meu pai. E vocês eram quanto irmão? Nós éramos cinco. Cinco? A senhora é mais velha? Eu sou a mais nova. A mais nova? A caçula. Uhum. A caçula geralmente é mais privilegiada, né? Porque os primeiros que levavam mais a... Não, mas os chicoteados. É, porque os pais não tinham experiência, né? Uhum. E como, que a senhora fazia em casa, assim? Ou a senhora ia pra roça com o pai? Ah, eu comecei bem novinha. Eu com os meus 8 anos já tava começando a costurar. Ah, senão só ajudava mais a mãe. A mãe. Mas aí, dos 8 anos pra frente, até os 12, já comecei a ir pro serviço de enxada mesmo. Junto com o pai? Junto com o pai. A mãe não ia? A mãe trabalhava na roça direto também. Ah, a mãe também ia pra roça? Ia. Só os tempos, eu cuidava, você ainda ia pra roça. Mais ou menos, quanto que vocês tinham de terra? A senhora tem ideia ou não? Eles não falavam? Não, a nossa terra não era só ali no Bom Sucesso do Meio, era lá no observatório também. Tinha diversos pedaços, então? Tinha duas... Três partes, era uma ali no Bom Sucesso do Meio, uma lá perto da Pedra Bicuda e outra lá no observatório.
As três tinham café? A lá do observatório, não. Não. Dali do Monserrat do Meio tinha café. E lá do Bairro da Pedrico também tinha. E na U do observatório? Lá era só lavoura, batata, cebola, milho, feijão. E lá é mais frio, né? Lá pra cima. Lá é. E dava bem essas... Não, produzia pra despesa do ano inteiro e pra vender. E pra vender também? Entendi. Vocês botavam adubo na terra, não, alguma coisa? Nada. Nada. Mas queimava a terra, não queimava? Queimava a terra e plantava só. E que jeito que arava, dona Raimunda? Não arava, não. Era no enxadão? Era só no enxadão. No enxadão fazia... Era tudo no braço mesmo. Olha só. E plantava batata doce, não? Não, lá no arco é batatinha. Aquela d'Angola, né, que se chama? Isso. A senhora falou que vendia. Como que levava pra cidade pra vender? Cargueiro. Cargueiro. Foi no cavalo. Era no cavalo? É, no cavalo. Era um cavalo só que levava? Ou tinha mais? Ah, sempre que tinha bastante, tinha com dois cavalos, porque não cabia, não. Mas o pai tinha dois cavalos? Tinha. Tinha tudo, os jacá, tinha, todas as coisas, né? Cangaia, tudo. Era Brasópolis que ia vender, não? Isso. Tinha mercado ou tinha o dia tinha certo? Tinha mercado. Mercado lá, desde o meu tempo, já tinha. Mas era dia certo que ia ou não? Era sempre final de semana. Final de semana. Levava o cargueiro de mercadoria, vendia e trazia a compra pra passar a semana. O que era a compra que o pai fazia? Naquele tempo a gente comprava bem pouquinha coisa. Porque a gente colhia feijão, colhia o arroz, café, tinha tudo em casa. Batata, tirava também pra despesa. Então o que, que a gente comprava? Comprava só o sal, o açúcar, pouquinho também, que fazia meu trabalho. Aí trabalhava no engenho direto. Tinha um engenho lá pra vocês? Tinha. Aí usava rapadura também, usava um pouquinho de açúcar. Uhum. Então a compra daquele tempo era bem pouquinho. Mas assim, é farinha de milho, por exemplo? A farinha de milho, eu comprava, que nós não fazia em casa só de vez em quando. Não fazia sempre, não. Aham. Uhum. Mas e roupa, assim, quem que fazia? Roupa eu comprava uma vez por ano. Uma farinha de café, ganhava dinheiro, ia fazer compra de roupa pra todo mundo. É? Comprava roupa nova? Aí comprava na loja pra todo mundo, as peças. Mas a mãe não fazia, comprava pronta já? Não, comprava tudo pra fazer, tudo costurado em casa. Ah, as peças de tecido pra fazer, né? Tudo costurado em casa. Ah, ela tinha uma maquininha? Ela tinha uma maquininha de mão. Daquelas de mão, assim? É, daquela de mão. Eu aprendi com o anel, depois eu comprei além disso. Aham. Uhum. De pé. E sapato, vocês tinham, não? Sapato, a gente tinha um sapato. E até no Brasil, ela ia com uma sandalinha veste, ela calçava o sapato naivão e ia pra cidade. Faltava a mesma coisa. E pra vocês trabalharem, como que era? Trabalhar, vocês... tinha. Eu nunca andei descalço. Nunca andou? Não. Agora meu irmão já não gostava de calçado, ia até pra roça descalço. Tudo descalço? Mas tinha, sim. Meu pai nunca deixou faltar. Uhum. E escola? A senhora foi na escola? Escola eu fui até o terceiro ano, em criança, e a minha mãe ficou doente, eu fui obrigada a sair da escola por causa dela. Aí só foi cuidar da casa? Foi cuidar dela e do serviço da casa. Uhum. Aí depois com meus 22 anos, aí eu voltei pra escola e fui até a sexta série. Ah, é? A senhora gostou de voltar pra escola, não? Gostei. É. Mas eu voltei e não foi bem porque eu quis. Aí eu estudei em três etapas. Eu fui até a terceira série e parei. Mas aí a senhora aprendeu a ler, escrever e fazer conta, né? Aprendi tudo. Só que na segunda vez eu tive um problema de coração, tive para São Paulo fazendo um tratamento. E quando eu voltei, o médico pediu para me fazer uma caminhada. E eu, como eu não gosto de andar à toa para a estrada, nunca gostei. Ah. Aí eu pedi para o prefeito deixar eu estudar junto com as crianças, porque era para caminhar de manhã. Já que era para caminhar, então eu ia para caminhar então, para a escola. Aí na escolinha lá de cima. Uhum. Aí eu fui caminhar, aproveitar a caminhada. Uhum. Aí eu ia para lá todo dia, estudava, e deixou eu fazer. Fiz a quarta lá. Aí passei um ano e passei na escola de baixo e fui a quinta e sexta. Que legal. Aí depois de velha já. Agora, energia elétrica na sua casa tinha? Não, luz de querosene. Luz de querosene. Costurava, eu costurava até 11 horas da noite com luz de querosene. Até 11 horas da noite? Era a hora que vocês usavam costurar, era a noite, porque né? Porque de dia é pra fora. Mas quando tinha bastante costura, ficava em casa. Eu uh-huh. fazia três calças por dia, pra deixar acabado. Mas fazia pro pai, pros irmãos? Não, pra fora, pra ganhar. Ah, pra ganhar, tá. Eu pegava, cortava, pegava o tecido, cortava e fazia as calças de noite, pra ser de mão com uh-huh. luz de querosene. E rádio vocês tinham em casa, não? Rádio sempre teve. Sempre teve? Sempre teve de um pilha, rádio. Lógico, né? De pilha. O que, que vocês escutavam no rádio? Ah, eu escutava o programa do Zé Bédio, o Canhoto Robertinho. Mas ficava ligado direto, não? Não. Porque gastava muita pilha, né? Gastava muita pilha, foi ligado direto. É, tinha os horários certos, né? Sempre à noite, de dia não tinha tempo, a gente tava, quando tava na roça, tava na costura, tava não tinha tempo.
Ô, dona Raimundo, que jeito que era a casa que vocês moravam lá por cima? Era de pau a pique. Coberta do quê? Coberta de telha mesmo. Daquela telha comum? É, mas era de barro, repocadinho. Parece que era mais limpo do que agora. É mesmo? Porque aqui era com barro branco, era não? Era com barro branco. De noite a gente pegava, chegava da roça, fazia, pegava água lá numa mina, lá num buracão. Porque a água não chegava na casa? Não tinha água lá perto da casa, no tempo da seca. Ah, no tempo da seca, é. Que nem se fosse agora, não tinha água. Não tinha água, tinha que carregar a lata de água, mas com umas... Ah, bem longe mesmo. As latas de água é aquelas de querosene vazia, aquela né? Aquelas de querosene, enchia de água e subia. Mano. Mas como vocês faziam? Vocês botavam um pau atravessado no meio assim pra carregar? Como que era? Ah, porque nós, no ombro mesmo. No ombro? E levava lata de água de tarde, chegava cedo. Aí a Andy dormia, arrumava vazia de barro, rebocava o chão, chegava lá no quarto, guardava embaixo da cama e dormia. Não, pera aí, todo dia vocês rebocavam? Não, uma vez por uma semana. Uma vez por semana? Uma vez por semana, rebocava o chão inteirinho. O chão inteiro? Mas colocava bode de vaca também? Não. Não. Ah, eu não gostava muito de nunca verde. É, tem muita gente que coloca, né? Porque acho que racha menos, né? Com bode de vaca, não sei. Ah, não, mas a Tabatinga fica limpinho o chão e não racha. A senhora chama de Tabatinga o barro branco? Isso, é barro branco. Legal. As camas de vocês, que jeito era? As camas meu pai que fazia era cama normal mesmo. Era cama normal, de madeira serrada. Madeira serrada. Mas ele fazia o estrado também? Fazia tudo. Só que o colchão era de? O colchão era de palha. De milho, né? As cobertas, comprava? Coberta, comprava. Não era de pano de saco, não, né? Não, só o lençol. O lençol era de pano de saco? O lençol era. E quem costurava era vocês mesmo? Era nós mesmo. Brincadeira, dona Raimundo, vocês brincavam do quê? Brincadeira, brincava só no domingo, meio semana, com os 8 anos, a gente não tinha tempo de brincar mais, não. Ah, é? Porque eu ajudava a mãe, logo daí, o tempo de plantação ia com o pai para a roça para plantar, né? Uhum. Fazer, pôr milho, feijão na cova. Milho, feijão, plantar de máquina, mas de vez em quando plantava de enxada também. Sei. Não brincava meio de semana, não. E nós, não, a mãe não deixava que eu saísse de casa também, para aqui e para ali. Era só quando precisava levar ou buscar alguma coisa. Era em casa a semana inteira. Aquela plantadeira que você falou, plantar de máquina, tinha nome essa plantadeira ou não? A gente falava máquina mesmo. Máquina, né? Eu já ouvi chamar matraca aquilo lá, nunca ouviu falar esse nome, não, né? Ah, o barulho, né? Que é o barulho de matraca. É, então, eu acho que tinha pessoas que chamavam de matraca mesmo. Então, aí a gente brincava assim, mas só no domingo. No domingo. Quando eu era menina, e lá na casa do Juca Ambrosio, meus meninos lá, minha mãe estava conversando com a família e nós estávamos brincando. E as criançadas brincando. Do pomar. Catava a fronha que a gente tinha tirado dos travesseiros, lençol e levava tudo pra brincar de boneca. Ah, ia brincar de boneca. E as bonecas eram o quê? Boneca de pano. De pano mesmo? Era boneca de pano. Porque muitas meninas brincavam com boneca que fazia de sabugo, de milho, né? Isso. A senhora já tinha uma de pano? Eu tinha de pano. Quem fazia as bonecas? A minha mãe. A mãe fazia? Fazia. Eu tive a primeira boneca de verdade, eu tinha 7 anos. Já nem precisava mais, mas aí eu queria. Já queria, né? Aí, ainda sim. Queria. Ô, dona Raimunda, a comida que vocês comiam na casa, mais ou menos, o que a senhora lembra que tinha de café da manhã, de almoço? Café da manhã a gente sempre teve um pãozinho ou um bolo de fubá, que a mãe sempre fazia. Pão de trigo? Pão de trigo. Então o pai comprava trigo também, comprava. Né? É, não era só querosene e sal, né? Não, ele comprava trigo também. Comprava, mas... fazia pão, fazia bolo. Então, nunca, café da manhã nosso, nunca faltava. Tinha que ter o leite, tinha que ter o pão, tinha que ter uma margarina. Mas margarina? Não era manteiga? Não, nós não gostávamos de manteiga esse forno aqui, então já tinha margarina. Já tinha margarina? Já. E aí queria comprar um negócio diferente, né? Mais leve, porque nós não gostávamos muito da manteiga mesmo. Uhum. Então, aí a mãe comprava, mandava comprar margarina para ser mais fraco, para a gente poder alimentar direito cedo. Sei. E o meu irmão não gostava muito desse tipo de coisa, ele comia, dá comida, fazia leão na roça e comia meio pratinho de arroz e feijão para ir na roça. O seu irmão comia comida de manhã? Ele não gostava muito desse tipo de coisa. Mas vocês não deixavam aquelas tripas, linguiça pendurada ali no fumeiro, não? Quando matava porco, mas não matava muito sempre. Não? Só quando eu era mais mocinha, quando eu era mais criança, não matava porco muito sempre, não. Uhum. Aí depois que eu peguei um tamanho dos 7 anos para cima, aí tirava um porco e punha outro, aí tinha. Mas e assim, gordura que vocês usavam óleo ou usavam banha de porco? Banha de porco. Então vocês compravam banha, né? Comprava, quando matava porco, comprava banha. É, quando não matava, né? É. Óleo é dificilmente entrar um litro de óleo dentro de casa. Difícil. É, porque você falou que entrava margarina, então eu pensei, o óleo deve ter entrado também, mas não. Não.
Para fazer um bolo, tudo era margarina. Margarina. Para não pôr gordura de porco, não dar cheiro forte, era margarina. Mas a mãe assava o bolo no forno? Na panela. Na panela. Todos os bolos eram na panela? Todos os bolos na panela. E ficava fofinho? Ficava. Ficava fofinho. Até o que eu fiz, agora ficou, né? Muito gostoso. É. Minha mãe também fazia. É, ela então, falou que por causa que sua mãe fazia, falou, eu também sei, ela foi fazer. Minha mãe fazia. É. Ele falando que a mãe dele fazia, eu também sei fazer. A mãe dela conheceu muito bem minha mãe, a mãe dela. Legal. Nós morávamos juntos praticamente, ele é vizinho. Vocês moravam perto? Nós, nós fomos criados mais ou menos ali na fazenda ali, né? Muito, muito. Nossa, tinha muita gente. Legal. Nós já vamos passar pro senhor. Então, quando a gente matava porco, era agora muito fácil, né? Naquela hora, tinha que pendurar. Linguiça, tripa, couro, tudo na fumaça. É muito fumaça. Trabalho, né? E a carne tinha que cozinhar tudo e fritar, fazer carne de lata, porque não tinha onde guardar. Então era assim, fritava as gorduras tudo para não estragar. Para não estragar, é. E a carne de lata, mas era muito gostoso também. Você tinha frango também? Frango criado direto, vendia e né, comia frango toda semana. Era uma vez meia semana, no domingo tinha matador aí para a família inteira. Sei. E vaca vocês tinham para tirar leite? Vaca, meu irmão comprou uma vez uma vaquinha, mas como meu pai não gostava de mexer com gado, aí... Então vocês compravam leite de outros? Comprava. Leite comprava. Ia buscar leite lá na exposta, porque aqui não tinha. Ah, é? Aqui no bairro ninguém tinha. Ninguém tinha? É onde meu irmão cismou de pôr uma vaca por causa do leite. Meu pai falou, não vale a pena, uma vaca vai ter leite uns tempos, mas o tempo não tem. É, uma só é ruim, porque vai falhar, então, né? Ele falou, não tem pasto grande, vai piscar uma vaca, que jeito, não tem como. Aí ele deixou só uns tempos, tirou só uma cria da vaca e vendeu. Desistiu, é. Desistiu, porque não tinha pasto, porque pasto era só pro cavalo mesmo. Era pouco. Então a turma daqui era mais na lavoura mesmo. Mais na lavoura mesmo. Não tinha pasto. Tinha gente que plantava fumo também? Tinha. À noite ia destalar fumo, né? É. Quando não tava costurando? Quando não tava costurando, fumo. Tava destalando fumo, um dia na casa da gente, um dia na casa do vizinho. E era assim. Era bom, né? Esse negócio de destalar fumo. Aí eu diverti, mas a mãe e o pai estavam lá de sono comigo, a gente tava cochilando, querendo ir embora. Vocês morrendo de sono. Quando tava no vizinho, queria ir embora. Quando vocês destalavam fumo, eu ouvi dizer que em alguns lugares as mulheres ficavam num canto e os homens no outro. Aqui era assim também? Não, na nossa casa não era assim, não. Era misturado? Era. Não, isso é normal. Tá igual certo. Tá nós aqui, era assim também. Era assim mesmo. Dona Raimundo, banheiro da casa de vocês naquela época, como era? Não, o banheiro era lá fora, uma casinha. Tinha uma casinha. Uma casinha lá fora e forrado e tal, e um buraco. E um buraco. É. Aí ficava de cocas lá. Isso. Passava uma água embaixo ou não? Não, era, não. Era fundo, coitado. Fundo, era fundo. É uma fossa, né? Era que uma chamava, fossa, né? É. Era isso o banheiro. Tá certo. E quando, nesse tempo que a senhora morava, né? É, que a senhora tinha 12, 13, 14 anos, o que, que a senhora imaginava que ia ser a sua vida de adulta? Ah, eu imaginava, desde os 12 anos em diante, eu já imaginava, quando eu saísse da roça, eu já ia para um convento. Ah, só queria ir para o convento? A minha ideia era essa. Uhum. Pensava desde menina estudar, queria estudar mais bem por causa disso. Uhum. Mas só que aconteceu o contrário. O contrário. Mas aí eu fui, não fiquei solteira, até os 13 anos, eu pensando assim, que eu tô falando, dos 8 aos 13. Mas ela tomou alguma providência? Pediu pro pai e pra mãe já ir procurando o lugar e tal? Ah, eles não aceitaram. Não porque quiseram. Porque eu ia ficar longe desse tempo todo, não quiseram. Aí, quando passei dos 13, eu fui pro 14 anos, aí eu falei, já que eles não deixam mesmo, aí já comecei com os namorinhos. Sim. Mas assim, naquele tempo, o namoro da gente era conversar daqui e lá. Nem na mão pegava. Eu fui pegar na mão de um rapaz, eu já tinha meus 18 anos já. Pegando na mão só. E o primeiro namorado que diz namoro, de, não de agora, ainda era bem sério, eu já tinha 22 anos. 22. Aí dos 22 anos eu desisti de namorar, fiquei noiva, não deu certo, aí a mãe do rapaz não deixou a gente casar. A mãe não deixou? Não, ele é pernambucano. Mas aí a mãe dele não deixou porque acho que eu era mais velha do que 2 anos. O filho dela não casava com moça mais velha. Aí ele veio e falou pra mim. Ele falou, não tem o que fazer, porque mãe é uma só, a gente tem que obedecer. E ele obedeceu. Ele obedeceu. Eu falei, tá certo, porque eu também não faria o contrário. Por mais que a gente sofre, mas tem que ser a verdade. Uhum. Aí ele foi embora, não voltou mais. Mas ele morava aqui? Não, ele morava no mundo. Ele morava no mundo? Ele morava no mundo, porque viajava direto.
Mas e como que a mãe dele falou isso pra ele? A mãe dele ficou sabendo que ele não escondia nada da mãe, igual eu fazia. Ah, tudo por telefone, então, né? Não, pessoalmente, ele ia na casa da família. Ele ia na casa? Ele ia lá. E ele contou pra ela, ela não aceitou. Olha só. Ela levou a foto minha. Aí ela fez e ele devolveu. Olha. Nem a foto, ela aceitou ficar lá. Mas ele era cigano, alguma coisa? Não era? Não, ele trabalhava com fotografia, trabalhava com entrega. Ah, ele trabalhava com fotografia? Ele era, tirava aquelas fotos que depois voltava? Esse aqui é trabalho dele. É trabalho dele. Só que esse aqui não foi eu que mandei fazer, não. Uhum. Foi uma amiga minha que mandou fazer. Sei. Aí depois ela, quando ela conheceu o marido atual dela agora, ele fez ela desfazer desse quadro de ciúme. Entendi, daí foi cair na sua mão. Aí caiu na mão, me deu pra Aí eu falei pra ela que meu marido não vai ficar com ciúme não, porque o namoro passou tantos anos. É. O namoro de um pra lá, outro pra cá. É o padre aí, né? Então, falei, namoro não era um pra lá, outro pra cá, que a gente nem não era, não aproximava direito. Ô, dona Raimunda, quando a senhora queria ser freira, o que que a senhora gostava nessa coisa de ser freira? Era de cuidar dos outros, era de rezar? De cuidar de criança. Ah, cuidar de criança. Cuidar de criança e ou viajar, foi... Quando eu fiquei moça, eu voltei de novo, fiquei sozinha, meus pais faleceram, né? Meu pai, depois a minha mãe, aí eu fiquei sozinha. Aí no primeiro ano que eu estava sozinha, eu tomei a decisão de novo de ir para o convento, porque aí não tinha mais nada que impedia, né? Porque eles não queriam que eu fosse, eu respeitei. Aí já tinha um bom tempo, e namoro já não gostava de namorar ninguém mais mesmo, ficava mais sozinha. Eu falei, agora eu vou, peguei e escrevi lá para Aparecida. Porque naquela hora a carta escrita a punho, né? Uhum. Mandei a carta pra lá, ainda não tava tendo internet, até quando eu fiquei há 30 anos atrás, né? Aí eu peguei, escrevi pra lá, eles responderam, mas deu um ano. Ah, falei, pra, ai, meu pra Deus, ver se eu você queria mesmo. Ir pra lá, agora que eu tô sozinha, eu vou ficar sozinha, mas até quando? Mas fazer o que as coisas... Não era pra ser, né? A hora de Deus não é minha, tem mais que conformar. Aí eu cuidando de doente. Cuidar de uma senhora aqui, lá embaixo, perto da igreja. Eu trabalhando ali, mas sempre esperando que ele chamasse. Posso chamar, né? Aí o que que aconteceu? Passou o ano inteiro, quando estava faltando uns... Ah, acho que estava um mês, uns 11 meses, já fazia que eu estava aguardando. E nada. Aí quando inteirou um ano, não veio a resposta. Fazia um ano e 5 dias, eu conheci ele. Um ano e 5 dias? É, aí ele mandou um recado, falei, o ano já passou, não chamou, não vai chamar mais. Aí eu comecei a namorar, passou no mês de outubro, e ia enterar o ano em outubro, fazia um ano e 5 dias, começamos a namorar, depois foi dia 3 de outubro, aí passou, quando foi em junho, nós ficamos noivos, quando eu tava noiva, aí veio a chamada. Eu tava só esperando isso, veio a chamada. Quando nós tava noiva, aí veio essa a palavra, chamada. Não quero mais. Não, eu falei pra ele, aí eu respondi, falei, o que que eu faço agora? E aí, o que que ele respondeu? Agora eu fiquei entre a cruz e a espada, que agora eu já tô noiva. É. E aí ele falou, tá noiva, segue o caminho, porque essa é a sua vocação. Porque o ano foi pra escolher a vocação, o ano que a gente dá é pra isso. Escolher outra coisa dentro do ano, porque é isso. Ah, entendi. Essa é a sabedoria desse tempo, né? É, a sabedoria desse tempo, há 30 anos atrás. Que legal. Mas eu não arrependi de casar, não. A senhora falou pra mim, agora há pouco, que a senhora não teve filhos. Não. Então, a senhora queria cuidar de criança, então a senhora queria ter filhos? Eu queria. Casar, a minha ideia é casar, ter uns 10 filhos, igual a minha mãe teve. E Deus não deu assim? Nenhuma. Eu cheguei a engravidar, mas não foi no tempo, porque tomar muito remédio pra coração, remédio forte, certo? É isso que atrapalhou, sei lá. Já não era nova mais, né? Já... Uhum. Então, mas e adotar? Vocês nunca pensaram de adotar? Ah, quando a gente namorava, ele falou que a gente ia adotar, né? Porque eu queria muita criança, mas depois que casamos, ele desistiu. Desistiu? Desistiu ele, não quis. Tava bom, mas tava bem tranquilo. Não, é de medo mesmo. Depois ele explica por que ele não quis. Ele vai falar então. Por que ele não quis adotar uma criança? Então tá bom. Então, se bem que a gente não tinha condição, né? Porque viver com salário mínimo não é fácil conseguir adoção. Eu, o juiz não concorda. O que que vocês faziam, né, quando vocês se casaram? Qual que era o trabalho de vocês? Eu já estava aposentada quando eu casei. Como que você conseguiu aposentar eu tão nova? Eu aposentei com 35. Mas como isso? Por causa do tempo da roça? Não, por causa do problema de coração. Ah, não podia fazer esforço, aí a carteira assinada. Ah, conseguiu. Uhum. Aposentei com 35 anos. E ele fazia o quê, o marido? E ele trabalhava na fazenda. Na fazenda? Isso. Ganhava outro salário lá. Ele ganhava o salário dele lá e eu tinha o meu de aposentadoria quando ele casou. E vocês já vieram morar aqui já? Já vim direto pra cá. Vamos conversar com ele então agora? Aham. Uhum.
Agora vocês trocam de lugar? Porque... Troca de lugar. Então vamos começar do começo. Olha, a minha vida vai ser demorada, você vai gastar o dia inteiro.